Olá corceleiras e corceleiros, tudo bom com vocês? Gabriel aqui na área canal Corceleiro e hoje temos uma fileira de Galaxy, aqui temos um trio de Galaxy, um de cada ano diferente, uma de cada geração diferente para mostrar aí no canal para vocês em, em alguns detalhes ali temos um, um 8-2 aqui, que foi um, praticamente um dos últimos né? aqui temos um primeira geração, que é um 67. 7 né? e ali temos um 73 um de cada década Desse lendário carro que foi o, o Ford Galaxy. Aqui, pessoal, temos três Galaxies. Temos um Del Rey lá no fundo. lá O Del Rey vai ter um vídeo dele somente. É um Del 87, Mas o foco desse vídeo é para os Galaxies. Que era o top do top do, do carro luxo. Né? Era um carro que simplesmente não tinha nem concorrência no, no, no mercado na época. Né? Talvez o Alfa Romeo ali, né? Tinha... Ó, os Alfa Romeo nos anos 70 ali começaram a ter um, um, um mercado mais ou menos nessa faixa de, de preço de luxuosidade assim mas o Galaxy era um, uma nave exclusividade dele mesmo né aqui temos um, um Galaxy da última geração aqui esse aqui é um 82 o Galaxy foi até 83 né com os modelos 83 esse aqui já com motor um motor V8 302 antes era um motor antigo da Ford também foi usado nos caminhões Ford, né? Esse aqui já é o 302 câmbio automático. que tem tudo, todo o luxo que um carro pode apresentar. E calotas, capota de vinil. Carro incrível mesmo. Retrovisor. Aqui o logo do Landau. E esse desenho aqui foi exclusivo do nosso mercado brasileiro, né? Ele não tinha em outro país esse desenho dessa restilização aqui. O Galaxy foi lançado no Brasil em 67 com um modelo baseado no modelo 66 americano. Que é mais ou menos baseado nesse modelo que está aqui do lado, aqui. Eu já vou mostrar ele mais em detalhes, né? Mas essa restilização aqui, ela só, só veio no Brasil. Essa restilização foi ali no final dos anos 70. Ela durou até o final da linha, né? Você vê que tem os os far... as lanternas traseiras, né, esses retângulos aqui, ele ficou um pouco maior, né, os as sinalizadores ali, né. Um carro tão grande também com lanterninhas pequenas, né, é, fica meio. Era uma coisa que acontecia antigamente nos carros antigamente, né. Dá uma olhada aqui na interna. Bem, filmar carro preto às vezes é complicado, né? Ele não é bem preto, né. Ele é o forro de porta é meio azulado. Ele tem esse detalhe aqui, emborrachado, imitando uma madeira. O, o controle do retrovisor externo aqui. Aqui você tem o, o quebra-vento, que é legal, que é igual os carros americanos, né? Faziam, né? Esse abertura do quebra-vento aqui, ó. Os carros americanos costumavam ter esse, esse sistema também. Aqui, ó. Ele é um, um forro de porta extremamente luxuoso, né? Você vê que ele tem uns detalhes aqui, ornamentação. Aqui você tem um, um material tipo um tapete aqui. Ó. Fantástico, né? Mas os vidros ainda são manuais, não é vidro elétrico. Aqui, vidro na manivela ainda. Aqui é o interior do bicho, bancos, esse aqui já não era um banco de couro, já era um banco de tecido, já, né? Mas a esse aqui é um câmbio automático na coluna o volante lembra bastante a, a versão o volante usado no corcel no Maverick também mas ele é um pouco diferente ele não é igual o volante ele é o desenho igual aqui você tem a coroa que representava os carros mais luxuosos né, os modelos mais enquantados da Ford o painel do bicho com relógio ali na parte Inferior o velocímetro na parte superior, mantendo ainda aquele padrão de carros americanos, né? Ali você tem embaixo o marcador total, né? O total, marcador de gasolina. Aqui você tem os sinalizadores né? de, de direção, aqui no, no canto do painel, controles de luz. O câmbio na coluna aqui é automático. O ar condicionado, esse que tem ar condicionado em bicho. E esse aqui é um um curiosidade também que o ar ele é integrado ao painel, né? Ele não é um sistema separado como nas na outra versão que você vai que eu vou mostrar ali no outro mais antigo ali também. Ele já é o ar integrado no painel. Tem algumas coisas características, né? Bem, aqui temos a primeira geração do Galaxy, esse aqui é um 6.7, primeiro modelo né, que saiu do Galaxy no Brasil, você vê que ele tem algumas diferenças, né? ele mudou bastante o layout da, da frente aqui, né? ali na, na última geração você viu os faróis na horizontal, né? um ao lado do outro, aqui você tem um em cima do outro, aqui é o logo da Ford. Esse escrito da Ford, que é bem parecido à fonte com o que foi usado no Corcel também, né? o, o estilo da, do escrito. Ah, o logo da, do capô. Um carro bem imponente, né? o tamanho. Aqui, alguns logos aqui, logo na lateral. Logo da Ford, as calotas originais de época. Coisa linda, né? A calota somente, ela já é um, já é um, uma obra de arte à parte já, né? Aqui ó, dentro da barca, interior vermelho também, vinho, né? É uma coisa fantástica ornamentação, aqui você tem um tecido, aqui você tem uma parte mais de couro aqui, né, frisos, é um friso cromado aqui no forro de porta, velho. Ó, aquele sistema do, do quebra-vento, né, de abertura do quebra-vento, um banco interiço, né, os bancos, o Galaxy sempre veio com o um banco interiço aqui no Brasil, ele não veio com os bancos individuais, como veio, foi, como teve nos Estados Unidos, né, eu já filmei aqui um Galaxy americano, 66 Coupé, que tem bancos individuais, né? mas é uma versão esportiva do Galaxy que nunca veio para cá. As versões que vieram do Galaxy para o Brasil, a versão era uma versão mais luxuosa mesmo, o sedã, quatro portas. Nos Estados Unidos teve perua, teve o Coupé, teve conversível, teve várias vers versões que não vieram para cá. Mas um carro que tem um primor de qualidade incrível mesmo, né? Você vê um material de couro aqui, ó, né? que os, os frisos, né, o Galaxy 500. O painel é basicamente o mesmo da versão mais nova ali, como você pode ver. Né? O volante mudou, né? O volante é um volante mais ornamentado, né? Que esse aqui já é um Galaxy 67, né? Então tem uma, uma boa diferença aí, mas o, o layout do, do painel é muito parecido com a versão mais nova ali. Né? Assim, a posição das coisas. Então, basicamente na mesma no mesmo local. E esse aqui é um manual, né? Esse aqui é um três câmbio na coluna. Não é automático como o outro ali do ao lado. Bem, esse aqui tem o, o teto que era um opcional, né? O teto pintado de branco. Ele não é um o corvin cor é o vinil, né? Ele é pintado mesmo. Era um opcional da época. Aqui a gente vê o logo do Galaxy 500, né? A traseira do bicho. Carros enormes, né? Carros imponentes, né? Carros que eram... Há épocas do, dos full sizes americanos, né? Que eram padrões de carros realmente gigantescos, né? É uma época também que, em que ele foi desenvolvido. Uma época antes, antes do, da crise do petróleo e tudo mais, né? Então... Eram outros tempos, né? As coisas mudaram bastante... 73 para frente e 79 depois, né? As duas grandes crises ali, né? Que aconteceram, fizeram a indústria automotiva mudar bastante. Aqui temos um 73, pessoal. Esse aqui é o LTD Landau, que era o, mais, o modelo mais luxo da época. A frente já, pode ver que ele é um pouquinho diferente, né? Da versão 67, ó a grade lá. Na verdade é bem diferente, né? A grade mudou, as lanternas, os faróis aqui, eles estão na mesma disposição, né? Mas a grade mudou bastante o desenho, né? Pode ver, ó, aqui é o 67, aqui é o 73, ele ganhou essa essa parte aqui que veio para fora, aqui no capô também. Um modelo bem, bem, bem interessante, que as calotas, né? Parece um, um ventilador, uma coisa incrível mesmo o acabamento do carro. Esse aqui com um capota de vinil, vinil preto. Aqui o símbolo. Esse símbolo lembra o símbolo do, do, dos violinos, né? De, quem, quem é da área de música, hein? Olha esse símbolo aqui, lembra aquela... aquela F, né? Que é usado no, na entrada dos instrumentos acústicos, hein? Ele lembra um pouco esse desenho, né? aqui com a logo do LTD no centro. Aqui a gente vê os sinalizadores nas laterais e a traseira aqui também que mudou um pouco, né? Você vê aqui a traseira do 73 e as lanternas do 67 aqui. Aqui vamos dar uma olhada na interna dos bichos. Esse aqui é o interior todo preto. Ali com escrito Landau no forro de porta. Esse aqui tem o ar condicionado que já não é acoplado, ele é separado, né? Diferente do versão 82 ali que é acoplado ao painel. Esse aqui é um sistema que ele é adicionado na parte inferior do painel aqui. Você vê que esse aqui já é bancos de tecido, não é um todo de tecido, né? Vamos entrar aqui. Ele tem essas ornamentações aqui em madeira. o volante semelhante ao volante ao volante do 667 ali também é um volante que foi usado aqui no Corcel né o Corcel 72 até o aquela geração 74 ali 7374 foi usado um volante idêntico né só que com o emblema do cavalinho no centro ali é o mesmo praticamente o mesmo volante você tem o as disposição dos mostradores aqui também na mesma posição né Você tem um rádio aqui esse aqui é um rádio original de época acoplado ao painel né o velocímetro ali tudo nas mesmas condições né e esse aqui também é manual na coluna então, então aqui vamos ver os motores aqui é o 272 é o primeiro V8 aqui que saiu no Galaxy, né? Que era foi, era usado nos caminhões, aqui foi aprimorado aqui para ser usado no carro no Galaxy, nossa versão, nossa primeira versão. V8tão. Esse aqui é o 67, né? Esse aqui. Aqui temos o 73, que é o motor 2.92, foi aumentado um pouco a cilindrada, né, em comparação ao anterior. Eles deram uma aumentadinha aí. Motorzão V8 aí. Para levar uma barca desse tamanho é só um motorzão desse também, né, porque o bicho é gigantesco. Finalizar aqui o 8.2 já com o motor 302, já, né? Esse aqui já é um motor um pouco maior ainda, né? O clássico 302, os emblemáticos V8 e o motor V8, que é um, um ícone dos carros desse período, né? Tão desejados aí por muitos aí. Aqui você vê os três em linhas aqui, ó. Coisa linda, pessoal. Coisa linda. Fantásticos bichos. Beleza pessoal? Esse vídeo eu filmei aqui na 797, que é uma loja especializada em carros antigos. E esses três carros estão disponíveis à venda também. Eu vou deixar o contato da loja aqui, né? Eu agradeço o Júnior e o Gustavo, aí, que são os proprietários, que deixaram fazer essas imagens aí. que Carros sensacionais também. Tem outros vídeos que eu vou mostrar que vou mostrar uma visão geral da loja. Beleza? Se você conhece o canal, compartilhe, curta, comente o que você está achando aí. Se você não conhece o canal, seja bem-vindo. É, pense em, em se inscrever no canal, que ajuda bastante a gente a fazer mais vídeos aí pro, pro canal do Corceleiro. Se você não gostou do vídeo, compartilhe com os inimigos e a gente segue firme na plataforma para cada vez vídeos melhores para vocês hein. E um grande abraço para todos que apoiam o canal aí. Vamos despedindo aí desses lindos Ford Galaxy, né? Um carro icônico da nossa indústria que brilhou aí nas ruas, né, na década de 60, 70 e 80. Foi um sonho de consumo, ainda é, né? Hoje no mercado de antigos é um carro bem valorizado e é um carro que é simplesmente o o resumo o ícone do, do luxo né beleza pessoal fiquem bem até o próximo vídeo então um grande abraço